a gente sabe que pode acontecer, mas nesse momento eu não vejo perspectiva de reaproximação. E a própria fala do doutor Silvio Mendes, a Vamos entrevista que ele agora, calma, deu, já já. né, já Vamos deixa já isso para muito ela. claro. Mas nós vamos para a fala agora, então, do doutor Silvio, onde primeiro ele reage aí à entrevista da deputada Bárbara, que nós exibimos na terça-feira. Vamos ver aí esse trecho em que Silvio Mendes comenta a entrevista da deputada Bárbara, exclusiva ao Grupo Meio Norte. Eu não trato desse assunto. Respeito, por mais que há o que se diga, eu não concordo, mas eu respeito o direito de cada um dizer aquilo que acha que deve ser dito. Por exemplo, teve um canal de televisão, aliás, a Poliana está aqui, né, a TV Meio Norte, que fez um programa inteiro durante 2 horas para fazer uma análise de uma coisa que muitas não foram daquele jeito. Eu não vou pedir 2 horas de televisão na Meio Norte para responder com testemunho. Repito, com testemunhas, para não ficar uma palavra contra a outra. Não vou entrar nisso. Não vou falar de quem quer que seja. Candidato adversário ou quem adere adversário, é uma decisão muito pessoal. Ora, se até Deus é uma escolha, tem gente que não acredita em Deus, como é que eu vou discutir isso? Nada. Agora, sobre ela eu não falo. Tudo tem seu tempo. Sobre a família, muito menos, mas estão falando da minha família. E é o preço que se paga por uma decisão que eu refleti muito. Em não voltar de lá de política. Pensei muito, muito. E dentro das reflexões, no custo-benefício, eu decidi voltar, mesmo sabendo do preço que se paga, eu e a família. E a partir do momento que você passa do limite de adversário político para a questão familiar, vai uma distância muito grande. Isso é indecente. Por mais que seja atacado, eu naturalmente avalio. Mas eu não vou revidar na mesma moeda. Teresina não merece isso. Quem é que gosta de grosseria, de baixaria? Bom, só uma explicação aqui. Nós abrimos o espaço para a deputada Bárbara, o espaço que nós julgamos jornalisticamente adequado, já que a deputada, desde quando. A deputada que era, sempre foi, ao longo do tempo, a segunda colocada em todas as pesquisas para a prefeitura de Teresina. E foi um fato, aliás, o fato político mais importante desse ano, de 2023, a saída dela da disputa e, consequentemente, o apoio dela a Fábio Novo. Quer dizer, dois fatos que se juntaram e criaram um terremoto político. Então, nós demos aqui o espaço adequado para que a deputada se manifestasse. Inclusive ela que, desde o anúncio da desistência, não tinha falado. Foi uma fala exclusiva, onde ela abordou os assuntos que nós imaginamos perguntar e que ela espontaneamente desejou manifestar. Foi isso que aconteceu, um espaço jornalístico para a deputada Bárbara, assim como fazemos com todos os grupos políticos, sejam eles de que partido, a qual partido pertençam. Dois, sobre questão de família, aí não. Aqui a gente não aceita, não permite, tanto que não houve, na entrevista da deputada Bárbara, qualquer menção a famílias. Não houve ataques, não resvalou para isso. É só pegar o programa inteiro, em nenhum momento se abordou nem de longe um tema assim que não está no escopo da direção editorial do grupo. Dito isso, então, Apoliana, como é que você viu aí a manifestação do pré-candidato Silvio Mendes? Amadeu, obviamente, durante a entrevista da deputada Bárbara aqui para a Rede Meio Norte, ela fez muitas colocações que desmentem falas de Silvio Mendes. Então, eu acho que até talvez orientado a não tensionar ainda mais essa questão, para não virar algo maior ou que o vá prejudicar nesse momento, eu acho que ele preferiu adotar o silêncio e não rebater a deputada, até por conta daquela
colocação mais polêmica, que vamos dizer assim, né, mais delicada, em que ele faz insinuações sobre saber os motivos da morte do ex-prefeito Firmino Filho, que aquilo ali, inclusive, depois ensejou alguns questionamentos, se ele poderia até fazer aquele tipo de colocação como profissional de saúde, mas eu acho que ele não quis fazer nenhum tipo de tensionamento nesse momento. E já explicando minha fala bem aqui anterior, não estou dizendo que é errado ou não é, até porque eu não sei se, eu não posso dizer se aquilo que o doutor Silvio Mendes falou na entrevista é legal ou não é. Estou falando que gerou uma discussão, mas acho que é por orientação, ele preferiu não tensionar ainda mais. Ananias. Agora ficaram as perguntas, né? Porque há contradições, há versões, inclusive tem a história da pescaria. Talvez o Marco Antônio Aires poderia esclarecer, porque é um terceiro nome, né, que aparece na história. E aí há contradições, há versões a respeito desse fato. O Silvio disse que houve e Bárbara disse que não. Então, ficou no ar, ficou sem uma resposta. E é, como a Poliana trouxe, foi uma estratégia de Silvio Mendes que a gente respeita. Francis? Amadeu, nesse momento eu concordo que ele não quer tensionar, mas uma hora ou outra essa questão vai voltar, vai ser tratada novamente, até porque nós estamos ainda num período pré-eleitoral e há uma série de arestas nas declarações tanto de um quanto de outro. Silvio Mendes, que assim que Bárbara aderiu ao pré-candidato petista Fábio Novo, ele preferiu o silêncio, mas depois concedeu aquela entrevista à TV Cidade Verde, que inclusive foi um dos pontos que motivou também uma resposta da deputada Bárbara do Firmino na entrevista que ela concedeu à Rede Meio Norte. Então ele não quer que fique esse disse-me-disse nesse momento, mas acredito que isso terá sim um reflexo mais na frente, durante o período eleitoral, porque o Silvio Mendes ele segue sinalizando que tinha essa ligação de amizade com o Firmino Filho, e a Bárbara do Firmino, ela foi bem categórica ao sinalizar que eles não eram mais amigos. E como o Firmino foi um grande prefeito, provavelmente o maior prefeito da história de Teresina, durante as eleições ele voltará sim a ser citado, e resta saber como um grupo e como outro grupo vai lidar com essa citação ao ex-prefeito. Ari. Bem, eu vou ser bem sucinto, os colegas falaram muito bem, com muita oportunidade. Havia um grupo, União Brasil, Progressistas, PSDB, PL. E o doutor Silvio quebrou o grupo, trincou o grupo ao aparecer na mídia e dizer: eu sou o candidato, não há nenhum nome melhor que eu, e se juntarem os outros 5 aventados como meu vice e eu liquidificar tudo ali, dá um bom vice. O PSDB foi desrespeitado, sim. O ex-deputado Luciano Nunes tem razão ao dizer ao Ananias que o PSDB corre o risco de partir de coadjuvante para zero se ele não soubesse posicionar bem na eleição da capital, que sempre foi a sua grande força. Então, o doutor Silvio trincou esse grupo. Não volta, eu disse ontem. Cristal quebrado, não volta jamais. O PSDB não volta, não acredito. Sobre o Luciano, ele vai ser candidato. Só vejo uma possibilidade dele não ser. Uma. E ele sendo com o MDB, acredito que ele, prefeito, e o MDB anunciando, indicando vice. Só uma possibilidade. Eu acho, minha avaliação minha, alguém pode discordar, não discordar, a partir do que eu tenho ouvido, inclusive, nos bastidores de tucanos. Se o pré-candidato do PT, Fábio Novo, convidasse o Luciano para ser vice dele, ele toparia. Vamos agora para a manchete da Apoliana, porque a Apoliana mostra...